crianças, existe alguma coisa melhor do que quando um restaurante imprime o cupom errado? E com o dinheiro que poupamos, sua mãe está agora fazendo uma massagem sueca. Toda a tensão está indo embora do meu corpo. Agora vamos dar uma boa absorvida nesse lugar chique antes de voltarmos para o nosso carro nojento. Ah, perdão, o ar é propriedade deste restaurante. Tá tranquilo, vou devolver. Gostou? Recordações. Tudo bem, crianças? Admito que trapaceamos no restaurante, mas acabou. Não quero que pensem que é assim que se vai pra frente na vida. Não se pode tirar vantagem dos erros de outra pessoa. Seu carro, senhor. Mas esse não é... Estão vendo, crianças? Esse é o tipo de carro que não fazem mais. Para-brisas que se quebram em milhares de cacos afiados. Seu colo é o porta-copo. Assentos de vinil que derretem seu traseiro. Meu Deus, como eu quero dirigir isso? Tão inútil. Esse é o carro que eu sempre quis ter. Aí você nunca vai ter um carro tão supimpa e uma namorada tão linda. É verdade. E também nunca vai ter um escapamento tão tóxico. Eu preciso disso. Eu sempre precisei disso. Entre crianças, entre... Ai, o que acabou de falar pra gente? Isso é moralmente... Puxar os pinos, apertar todos os botões, descobrir o que as coisas fazem. Não vem dar uma de calhambeque mágico, é? Pra que serve essa manivela? Pra você baixar o vidro. E como é que liga o ar-condicionado? Você tá fazendo isso. Oh, que legal, um cinzeiro. Um cinzeiro bem cheio. Feio. Delícia. Feio. Coisas. E agora, vamos dar um laço. Meu marido está fazendo algo incrivelmente estúpido. As 101 atenuações. Olha essa cor tão linda, cor do mar. Assim que os carros eram antigamente. E assim que o mar era antigamente. Coloquem isso na lista de coisas para não contar para mamãe. Incluindo o fato de existir uma lista. Mais tarde. Acabou. Agora vou ensinar a vocês uma lição de vida. Momentos de pura alegria sempre têm consequências. Já sabíamos disso. Por que você acha que a gente existe? Rápido, faça suas caras de inocentes. Mais inocente, mais inocente. Assim eu... sinto muito, o senhor me deu o carro errado. Mas assim que eu percebi, eu trouxe imediatamente. Zoológico. Você roubou meu carro. Meu precioso Cadillac Eldorado Biarritz, conversível 1957, na cor de mar original, com a maçaneta Brode ilegal. Meu Deus, me diz que você não tocou na minha maçaneta Brode. Com certeza não. Isso é a maçaneta, Brode. Mexi nessa coisa o tempo todo. Você tá muito encrencado. Vão te acusar de GTA, que é furto de carro. O jogo é péssimo, mas a lei é uma maravilha. Escuta, me desculpe, de verdade. Eu só queria dar uma volta com os meus filhos, mostrar a casa onde eu nasci, mostrar a casa onde eu vou morrer e passar no meio de um milharal por diversão. Eu te dei a USS Enterprise e você me volta com a Orville. Eu sinto muito. Você tem toda a razão. Eu vou consertar com um profissional. Vou conseguir uma moldura de placa escrito meu outro carro é um, complete com referência a um filme idiota. Light Cycle de Trono Legado. Bom, então tá. Eu suponho que eu posso permitir que você... meu Deus! Não! Minha cópia em perfeito estado de homem radioativo número um! Essa era a revista em quadrinhos que eu sempre quis desde que eu era um garoto atlético e popular. Olha, você é um cara legal. Quem eu? Você já me viu sendo um cara legal, por acaso? Eu vou à polícia dar queixa. Esse aqui é o seu? Bem-vindo de volta, Cotter. Sim. Simpson, suba na moto. Me abraço com firmeza. Agora, cabeça no meu ombro. Isso. Maravilha. E não incline para o mesmo lado que eu, ou morreremos os dois. E, a propósito, você está preso. A lei não diz que eu preciso de capacete também? Outra lei que está violando. Por que estão andando de moto? Não é por diversão. Eu fui preso. É pior ainda.
Excelência, eu estou com medo. Sim, eu fiz besteira. Se me permitir, posso ler um discurso em minha defesa? Foi sua filha que escreveu? Com certeza não. Senhor, se surgisse uma oportunidade de dar a seus filhos uma lembrança que eles jamais esqueceriam, o senhor embarcaria nessa e pisaria fundo? Um dia inesquecível com o pai. O que poderia ser mais inocente? Tudo que sei é que enquanto o tanque do carro ficou vazio, nossos corações ficarão cheios, cheios de amor. Amor pelo que nosso país faz de melhor. Construir carros 60 anos atrás. Eu sou o juiz. Mas eu também sou um pai. Um pai cuja ex-mulher só deixa ver os filhos aos domingos e no Natal. Não preciso dessa ostentação. Eu declaro réu culpado. Excelência, não sou eu sendo julgado aqui. Sim, é você. Não acredito nisso. Contrate um advogado, eu disse. Dinheiro jogado fora, ele disse. É pra isso que eu gasto tanto tempo assistindo audiências em tribunais. Isso é a minha Starbucks. Duas semanas para reverter isso. Lisa, podemos fazer o Estado mudar as diretrizes de condenação nas próximas duas semanas? Ah, o calendário legislativo está bem cheio e tem recesso de duas semanas para a Páscoa. Páscoa romana? Para o mundo bizantino não é nada. Infelizmente, temos que nos preparar para a possibilidade de você ir para a prisão. O canal de artes e encarceramento apresenta Quando Homens Mansos Cumprem Penas Bravas. Que conselho você daria a um novo detento? Qualquer coisa pode virar uma arma. Eu já vi um cara ter um olho perfurado por um macarrão cru. Você parece ter visto muita coisa. Eu já vi coisas e fiz coisas das quais eu não me orgulho. E olha que eu sou um capelão. Eu não aguento isso, Marge. Eu posso fazer as pazes com o cara dos quadrinhos. Você acha? Ele é um homem raivoso. A coisa preferida dele é Star Wars. E ele odeia Star Wars. Eu vou falar com ele. Cuidado, Marge. Ele é um homem gordo, preguiçoso. Não se apaixone por ele. Fechado por estar ofendido. Aberto, mas ainda furioso. Cara dos quadrinhos, meu marido realmente está arrependido. Bem, ele fez besteira, mas ele não merece ir para a prisão. Pois eu discordo. Aquele carro é muito especial para mim. Quando eu era jovem, meu pai me levava nele para... Para comprar quadrinhos? Não para comprar quadrinhos. Nem tudo na vida são quadrinhos, tá legal? Comprávamos cartões de beisebol. Olha, vamos arrumar seu carro e consertar sua revista. A questão não é o meu carro. A questão é que eu exijo respeito. Eu quero todas as luluzinhas que 5 pratas podem comprar. E seja rápido, Jaca o Hutt. Jabba, na verdade, era muito magro para um Hutt. Pega logo as luluzinhas ou vou levar meu dinheiro para a loja de pelúcias. Olha aqui, $5 só de luluzinhas. Quanto a você, eu não vou abrir mão como a porta da Fortaleza da Solidão do Superman quando os Beatles tentaram visitar. Uma palhaçada. Aquela revista é não canônica. A única coisa não canônica na minha loja é o Snoopy vestido de Sargento Rock para uma infeliz propaganda da Guerra do Vietnã. Entendi. Bem, desculpe por ter incomodado. Não deixa a porta bater em você quando sair. É sério mesmo. Tá com tinta fresca. É isso que você ganha por ser legal. Mãe, pai, eu acho que eu descobri a solução na internet. Lisa, nada de bom pode sair desse YouTube, a não ser patos comendo melancia. Não, são vídeos para atenuação de pena. Pessoas estão conseguindo ter suas penas reduzidas ou até mesmo sair do corredor da morte após produzirem bons apelos em vídeo para o juiz. Finalmente, uma forma de gente rica fazer o sistema se curvar para elas. O Sr. Burns salvou a pele dele uma vez usando um vídeo dirigido por Guillermo del Toro. Olá, eu sou o diretor Guillermo del Toro. Quando eu era ainda um garoto, eu me apaixonei por monstros. Monstro do Frankenstein, King Kong, filho do Kong, Nosferatu, Godzilla, Mecha Godzilla, sobrinho do Godzilla Godzuki, Mothra Lagarta, Mothra Mariposa, a bolha de Abolha Assassina e o primo do Godzilla, Sheldon Godzilla. Menos conhecido, mas igualmente horripilante. Monstros, sim, mas eles são capazes de amar. O que nos leva ao Montgomery Burns. Olá, alguém disse o meu nome? Seu nascimento não foi desejado. Berçário. Depois vieram os monstros de verdade, os valentões que o odiavam, só porque ele era rico e talvez ele ostentasse um pouco. Mas ninguém conhece o verdadeiro Sr. Burns. Aveia.
Olá, senhor.